comeremos essa sopa de ponta. É hora de almoçar. Almoçar! Mãe, me passe o sal. Eu não tenho mais forças. Esse musical me cansa. Eu faria qualquer coisa pra parar. Faça parar. Mas que besteira. Se quiserem melhorar o caso, sigam o compasso de quem já estudou teatro a vida inteira. Ah, não. Durante meu tempo em Juliet, eu cantava todo dia. Querido, foi uma aula online. Mas foi de grande valia. Durante aquelas aulas, cantei, dancei, toquei. E meu professor me ensinou algo que eu nunca me esquecerei. Não importa se você sabe cantar ou não. Pra ser feliz dessa maneira, cante sobre algo que queira. Por que você casou com ele? Eu não me lembro mais.